A gente está de volta agora para falar de saúde pública. Apesar de não ter casos recentes de doença de Chagas, uma operação realizada nesse mês pretende manter bem longe qualquer possibilidade desse problema voltar, combatendo o principal vetor desse mal, o bicho barbeiro. Isso é aqui em Araçatuba, veja só. Apesar de não ter registros recentes de casos da doença de Chagas, o Centro de Controle de Zoonoses de Araçatuba e a Superintendência de Controle de Endemias do Estado de São Paulo estão realizando uma operação desde o dia 5 e irá até o final do mês, no dia 30 de setembro. O principal alvo são os locais da cidade onde tem palmeiras, local onde os barbeiros mais são encontrados. São cerca de 500 árvores em 15 regiões onde a ação vai ser realizada. A operação deve passar pela zona norte, sul e também o centro da cidade. O inseto se transporta através das maritacas e o trabalho envolve a busca do barbeiro no ninho das aves, localizado na copa das árvores. O período de junho a setembro é o período adequado para realizar a poda das palmeiras. Então é nesse período, entre junho e setembro, que a gente pode estar realizando essa ação. Aí a gente não vai causar nenhum dano para as aves que porventura possam estar chocando seus filhotes ali naquele ninho. Quando eu faço a captura, eu vi que tem a presença do bicho barbeiro, a gente já faz a aplicação do inseticida, que vai proteger, né, aquela árvore, não vai causar nenhum dano para a palmeira, mas vai evitar que ali haja um aumento da colônia do bicho barbeiro. Depois de capturados, os insetos são trazidos para o laboratório da Superintendência do Controle de Endemias do Estado, onde serão analisados para saber se estão infectados ou não. A doença de Chagas é transmitida pelo barbeiro infectado com o protozoário Trypanosoma cruzi. O inseto se alimenta de sangue e, ao picar, ele defeca sobre o local e, quando alguém coça, ocorre a transmissão. E essa doença traz sérios riscos à saúde. É uma doença que se caracteriza por atingir principalmente o coração e o aparelho digestivo, esôfago e o intestino, gerando e proporcionando o megacolo e o megaesôfago. Isso faz com que, então, o coração cresça, ele fica dilatado e ele, na parte do aparelho digestivo, ele faz também essa dilatação. Ainda sem cura, a doença de Chagas tem alguns sintomas bem característicos, como o inchaço de alguns órgãos. É importante lembrar que existem também outras formas de transmissão da doença. Tem a forma transfusional, tem a forma que é decorrente, por exemplo, do indivíduo que faz um transplante, um doador que tem a doença de Chagas. E tem a forma acidental, que é aquele que ocorre que o profissional de saúde, seja no hospital ou seja em laboratório, que ele, em material, ele pode perfurar o dedo com uma agulha e esse material ser contaminado. E isso existe, pode parecer que não tem, mas existe essa forma.